connected, so now are we enemies? No, you don't mind the way I stutter my words. You know exactly what it means. Bom dia, gurias! Tudo bem? Como é que vocês estão? Vamos de vlog hoje? Vamos de vlog hoje. Gente, me arrumei aqui mais ou menos só pra ir no mercado. É, aqui em casa a gente decidiu fazer mercado da semana ao invés de continuar fazendo mercado do mês, porque eu acho que da semana a gente consegue saber mais o que tá faltando, não deixa as coisas estragarem, apesar que aqui em casa nada estraga. É muito difícil, assim, alguma coisa ir fora, sabe? Ir pro lixo. Mas o que tava acontecendo? A gente fazia o mercado do mês e aí toda semana faltava alguma coisinha, sabe? Ou queijo, ou pão, ou qualquer coisa assim, sabe? Então, às vezes, eu comprava mercado do mês e toda semana faltava alguma coisa. Então, eu falei, ah, amor, vamos fazer tudo numa semana só, que aí a gente faz toda semana, ou toda sexta, ou toda segunda. Eu tava fazendo toda sexta, mas aí sexta passada, né, não fui, hoje é segunda, então eu vou. E aí eu vou comprar algumas coisas que faltam. E é isso, vou levar vocês comigo, também vou fazer outras coisas aqui em casa e vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem, se inscreva no canal, ative o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo e também me siga lá no Instagram. Bora! Não tem muita coisa, gente, coloquei só o que tava mais faltando ou que não tinha em casa. Então, coloquei aqui, vamos ao mercado. Fiz essas tabelinhas assim, ó, aí eu vou recortando meia folha, sabe? Eu fiz lista de compras e várias linhas. Aí é fácil que você... Mas eu nunca uso mais do que a primeira coluna, né? Fiz três colunas, mas vamos lá. Queria muito uma farinha de aveia pra fazer umas receitas mais fitness, assim, sabe? Mas não tem, já procurei aqui, ó, só tem assim, ó. Aveia em flocos laminados e tem aveia em flocos finos. Mas eu queria farinha de aveia, daí não achei. Aí o que eu achei que tá valendo bastante a pena é essa farinha de trigo, só que ela é integral, olha só. Tá saindo R$3,76, eu achei que tá barato, porque eu fui olhar a farinha de coco aqui. Onde é que tá a farinha de coco? Aqui, ó. Essa pequenininha, mini aqui, de 100 gramas, tá saindo quase R$8. E essa grande, de 400 gramas, tá saindo R$20 praticamente. Então é muito caro, sabe? Tipo... E aí, como também não quero gastar um horror de coisa, sem saber se eu realmente vou gostar e vou usar, então eu vou levar só a farinha integral, que aí se eu gostar eu continuo fazendo minhas receitas e depois eu compro farinha de amêndoa, farinha de coco, farinha de outras coisas. Mas primeiro vamos testar com o que a gente tem. Gente, já voltei do mercado, acabei que lá nem gravei muito pra vocês, meu cabelo tá todo arrepiado aqui. E deixa eu contar pra vocês o que eu e o Bruno pensamos em fazer. É, a gente tava fazendo o mercado do mês, né, já fazia um tempo. E aí, tanto que eu sempre gravei, ano passado eu gravei sempre pra vocês o mercado do mês, né, a compra do mês. Então a gente gastava... Tipo assim, R$800 numa compra do mês, só que sempre tinha que repor, sabe? Principalmente fruta, verdura, legumes, sempre tinha que repor. Então que nem janeiro, a gente teve uma experiência em janeiro que serviu pra gente avaliar. Eu gastei R$1.000 na compra do mês de janeiro. Quando a gente voltou de viagem ali no dia 5, 6 de janeiro, eu fui no mercado e fiz a compra do mês todo. Só que tem compras que duram muito mais de um mês e tem compras que duram uma semana. Por exemplo, leite. Eu comprei uma caixa de 12 litros de leite, durou janeiro inteiro e fevereiro inteiro. Então eu comprei lá no comecinho de janeiro a caixa de leite, ó, pérola, e durou fevereiro todo também. Então assim, querendo ou não, são compras que a gente faz e que duram às vezes dois meses. Então, que nem azeite de oliva também, se eu não me engano eu tinha comprado lá em janeiro, durou janeiro e fevereiro. Então são compras que a gente faz em um mês, mas que duram por mais de um mês. Só que o que estava acontecendo? A gente fez essa compra de R$1.000 e aí durante as outras semanas sempre faltava alguma coisinha ou tinha que repor coisa fresca. Por exemplo, eu quero, né, comprar um pãozinho fresco, comprar legume, comprar verdura, comprar frutas. Então acabava que toda semana a gente dava um pulinho no mercado e gastava mais R$100.
R$90, R$150. Então, assim, no mês de janeiro eu acho que a gente gastou tipo uns R$1.300 de mercado. Como eu falei, tem compras que duram muito mais do que apenas um mês, né? E aí eu e o Bruno avaliamos isso e falamos, não, amor, vamos tentar fazer compra da semana, porque a gente compra para aquela semana e o que durar mais de uma semana, a gente tá no lucro, né? Então o que a gente fez? A gente estipulou um valor de R$200 por semana, porque aí vai dar R$800 por mês. E já é um progresso baixar de 1.300, a gente é só em duas pessoas, gente, não tem por que gastar tudo isso, sabe? Então, assim, e nada vai fora, e sabe? Então, assim, nada vai... Ó, pera. Filha, para. Filha, deixa a mãe gravar. O potinho é do mano, não é seu. Não. Então, assim, não é que a gente esbanja no mercado, mas acaba que sempre ia recomprar. Daí você ia no mercado comprar uma coisa, voltava com cinco. É sempre assim. Vocês sabem que vocês são iguais, que eu sei. E aí a gente fez a regra aqui em casa agora de gastar R$200 por semana. Passou de R$200, não leva, entendeu? Bem isso. E aí o que, que eu fiz? Fui no mercado agora, coloquei as coisas no carrinho e fui passando por prioridades. Então eu vou mostrar pra vocês que teve algumas coisas que eu deixei no mercado. Por exemplo, deu R$200 e eu tinha colocado mais um litro de leite no meu carrinho, deixei lá, trouxe só dois, eu tinha colocado três. Eu tinha colocado também... grampo de roupa, que aqui em casa tá precisando de grampo de roupa, mas também não é urgente, eu posso passar sem tranquilamente, usar os grampos velhos essa semana. Não trouxe, deixei no carrinho. Então, assim, a gente tá tentando equilibrar um pouco a compra do mês, porque tá tudo muito caro. Não é que só a gente tá gastando muito, está tudo muito caro. Hoje eu fui em outro mercado pra tentar... ver se era mais barato, não senti diferença. A gente sempre compra no Carone aqui em Vila Velha, pra quem mora aqui sabe que é o mercado mais caro da cidade. E eu fui hoje no Extra Bom porque eu vi uma promoção na televisão e tal, não tinha diferença, não notei diferença no Extra Bom. Na próxima vez eu vou no Perim, que é um outro mercado também, que eu já fui e gosto, mas também não é muito diferente os preços. Aqui, gente, o preço é muito mais alto do que lá na minha cidade, por exemplo, lá em Videira. Muito mais alto, sem condições, assim. Então, cada cidade muda, cidade grande geralmente é um preço maior. Mesmo que eu vá em atacados, às vezes não dá tanta diferença, mas é isso, né? A gente tem que agradecer a Deus que a gente tem condição de comprar as coisas mesmo sendo caras, né? E não ficar só reclamando, reclamando, reclamando. Mas, na medida do possível também, é claro... buscar um equilíbrio e buscar uma forma da gente comer bem sem gastar tanto. Vou mostrar pra vocês agora as comprinhas que eu fiz. Então aqui, gente, as compras da semana. E claro que tem coisas que vai durar mais de uma semana. Vou mostrar pra vocês. Aqui eu comprei 20 ovos. Ó, 20 ovos. Alface. E aí eu comprei tudo pouca coisa, geralmente assim, pra durar mesmo uma semana. Eu comprei banana, ameixa, eu amo ameixa, gente, sou apaixonada por ameixa. Laranja, batata doce, uma beterraba, dois tomates e 1 quilo de carne moída. E frango, peguei esse filé de peito aqui congelado. Isso que eu comprei, assim, de carne pra semana, porque a gente já tem carne. Então, assim, a gente só está comprando o que não tem. Ah, acabou carne moída, eu vou lá e compro carne moída. Mas ainda tem bife, ainda tem carne pra estrogonofe, ainda tem outras carnes aqui em casa. Então, aqui atrás, gente, eu peguei dois desse vinagre de álcool aqui, porque a gente usa muito até pra não deixar cheiro de cachorro, né? Então, quem vem aqui em casa sabe que não tem cheiro de cachorro, porque a gente usa muito vinagre de álcool pra tirar, né? Então, peguei dois, aí peguei esse azeite de oliva extra virgem, eu nunca usei essa marca, mas era a que tava na promoção, esse daqui eu paguei R$17, os outros estavam tudo R$20, R$22, R$25... Aí eu vou experimentar essa marca. Peguei um H2O de limão pra gente tomar no final de semana. Eu e o Bruno, a gente está tentando comer mais saudável, mas também não vou cantar a bola, porque daqui 2 dias a gente desiste, mas a gente vai tentar sempre. Aí peguei um desinfetante, como falei pra vocês, eu tinha pego 3 litros de leite, passou os R$200, eu deixei e fiquei só com 2. Aí aqui eu peguei pão integral,
Era um pão que, tipo, tava R$ 4, o resto tava, tipo, R$ 8, R$ 9 os pães integrais, então eu pego sempre do mais barato. Essa uva, gente, é perfeita, essa docíssima. Ela é uva kids, ó, pra criança, ela não tem semente, ela é perfeita, ela é muito doce. Ela é docíssima mesmo, é maravilhosa, gente. Peguei duas. Aqui peguei um creme de ricota, não conheço essa marca também, mas era o mais barato, eu paguei R$ 2,10 e o resto tava tudo acima de R$ 5. Aí peguei Clyte, já indiquei pra vocês. Meu primo, que é nutricionista, me indicou esse suco porque ele é zero açúcar, gente. E ele tem baixo sódio. Então, ele indicou pra quando a gente quisesse tomar alguma coisa nas refeições, esse suco Clyte, porque ele não tem adição de açúcar. Aí o frango que eu mostrei pra vocês, peguei essa farinha integral aqui pra tentar fazer alguma receita mais saudável e tal. Eu gosto de fazer umas coisas diferentes, vamos ver o que eu vou inventar. Aqui peguei uma massa pra tapioca, tanto pra comer tapioca quanto fazer crepioca com ovo. Peguei um Happy 10 também, esse daqui é um muito fit, ele não é o integral, porque como eu já tinha pego um pão integral, falei, ah, não vou levar tudo integral, mas esse daqui ele é muito fit e pouco fat. Então ele é sem gorduras saturadas e tal, e ele vem 10 unidades, eu e o Bruno a gente adora Happy 10. Aí peguei, gente, um queijo frescal desse branco, né, caro pra caramba, tipo R$ 6 esse pedacinho, mas como coube dentro do nosso orçamento eu trouxe. E também peguei peito de peru, porque a gente só tava comendo presunto, né, então troquei por peito de peru. E aqui esse iogurte, eu paguei acho que R$ 8 nesse iogurte, achei um pouco caro. Mas é porque ele é zero adição de açúcar também, né? Então ele é livre de conservantes, zero lactose e zero adição de açúcar. Eu não me preocupo com a lactose porque eu não tenho intolerância, né? Mas eu queria um que fosse zero açúcar e achei esse daqui. E ele é de frutas, né? Banana, mamão, maçã e amora. Então deve ser gostoso também. E essas foram as minhas comprinhas da semana, gente. Deixa eu até pegar o ticket aqui pra mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Então foram 30 itens por R$ 201,06. Extrapolei o nosso orçamento em R$ 1. E aí, gente, é que não tinha nada de R$ 1 também, né? Pra deixar pra trás. Então deu 201. Então consegui fazer a compra da semana com todas as coisas que eu precisava no nosso orçamento. Então agora só na semana que vem pra gente comprar de novo. Então por isso que é legal fazer compra da semana, porque você já compra legume tudo fresquinho, verdura fresquinho, alface fresquinho, tomate, pão fresquinho também. Então esse pão com certeza vai dar até pra mais de uma semana, até porque eu comprei pão, comprei Happy 10, comprei tapioca. Então assim, realmente pra gente ter bastante opção, pra gente não enjoar de comer sempre a mesma coisa, né? Então, o que vocês acharam? Vocês acharam que deu boa? Eu até que achei que deu boa, sabe? Tipo, R$ 200, até que comprei bastante coisa. Mas tá tudo muito caro no mercado, gente, muito. Papazinho pronto por aqui. Gente, já tava quase tudo cozido. Isso que é bom de deixar as coisas pré-prontas. Eu só fiz a carne com ovinho. A batata já tava cozida. Eu fiz a batata assim, assada com temperos. O Bruno fez um purê, olha, ó. Purezinho dele. Quem será que sujou a toalha de feijão? Hein? Quem será? Quem que foi o Bruno que sujou a toalha de feijão? Aí descongelei feijão que estava congelado, arroz estava na geladeira, então assim, só fiz a carne, saladinha também eu lavei, temperei, suquinho e tá pronto o nosso papá. Gente, o pratão de pedreira que eu fiz. Duvido que eu vou conseguir comer tudo isso, mas vamos lá. Gente, nós almoçamos, era já 14h30, porque eu demorei pra voltar do mercado. É que eu já fui no mercado tarde também, né? E eu tô deitada, faz umas 2 horas que eu tô deitada nesse sofá com a minha cabeça latejando de dor, gente. Vocês não estão entendendo, é muita dor de cabeça. Eu tenho enxaqueca, eu tenho crise de enxaqueca às vezes, e aí vem daqui, passa a testa até aqui, sempre. É sempre essa dor que eu sinto. Eu não sinto dor atrás, não sinto dor em nada. Eu só sinto na testa. Minha testa parece que vai abrir ao meio, assim, vai explodir. De tanta dor. Acabei de tomar remédio. Mas é difícil até ficar com o olho aberto, sabe? Então, o que eu faço? Eu fecho os olhos.
Aí eu pego uma almofada e coloco assim na cara, sabe? Pra não ficar vindo luz assim. Nossa, tá doendo muito. E aí, quando eu tô assim, é ruim porque, como eu não consigo quase ficar de olho aberto, eu não consigo fazer nada. Então, eu não consigo nem trabalhar pelo celular. O celular tá aqui, tô com a Pérola aqui, ela tá me fazendo companhia. Mas, assim, nossa, tá latejando muito, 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 muito forte na minha cabeça. E aí, eu me sinto uma inútil porque eu não consigo gravar vídeo, não consigo trabalhar, não consigo nada. Só consigo ficar deitada de olho fechado. Esperando, rezando pra dor passar. É horrível, gente. Não queiram ter enxaqueca. É muito forte. Eu chego a enxergar assim, embaralhado, sabe? Agora eu tomei Lisador, que é um remédio que sempre me acalma a enxaqueca. Lisador, vou falar com vocês de olho fechado, quero nem saber. Eu tomo Lisador e tomo Cefalive também, que me acalma, sabe? Nossa, mas dói. Nossa, porque tomar tipo analgésico, paracetamol, Dorflex é a mesma coisa que tomar nada. Então eu sempre vou para um remédio um pouco mais forte. Nossa, como dói. Gente, como dói minha vista assim e minha testa. Nossa, como dói. Vou ficar mais um pouquinho aqui, gente. Ver se eu melhoro, porque eu queria tomar banho, lavar cabelo, trabalhar esquece, né? Que eu tinha para fazer hoje vai ficar para amanhã, não tem condição não, gente. Nossa, que dor de cabeça horrível. Não desejo nem pro meu inimigo. Nossa, horrível. Gente, eu não sei se com vocês é assim também, mas banho e não sei assim, tomar um banho, lavar o cabelo, sabe? Aquela coisa de você se cuidar. Banho resolve 90% dos meus problemas. Acredite. É incrível. Se eu tô mal, se eu tô mal-humorada, se eu tô ruim, eu vou tomar banho. Se eu tô com alguma dor, eu vou tomar banho. Qualquer coisa. 90% das vezes eu saio melhor, sabe? Agora, eu tava ali no sofá, morrendo de dor de cabeça. Claro que também tomei remédio, né? Então isso ajuda. O Bruno chegou em casa, falei pra ele que eu tava mal. Ele, ai, amor, vamos tomar banho. Aí ele me levou até o banheiro, apagou a luz e me deixou lá. Ele falou, ó, se você. Eu tomei banho no escuro, tá, gente? Porque realmente eu não conseguia abrir os olhos. Tipo, não conseguia abrir os olhos pra ficar na claridade. Aí ele falou, ó, fiquei com a porta aberta pra entrar só a luz ambiente, mas não acendi lâmpada, tomei banho no escuro. E o Bruno falou, ó, se precisar de alguma coisa, você me chama. Aí eu tomei banho, falei, ah, amor, corta só uma laranja pra mim, por favor. Aí, o que eu tenho? Laranja! Eu amo, amo, amo laranja com sal. Aí, gente, saí do banho, me troquei de boas, tô melhor. Não tô sem dor ainda, né? Meu cabelo tá até zoado aqui na divisão. Não tô sem dor de cabeça, ainda tá doendo, mas já tá bem melhor. Já consigo abrir os olhos, já consigo falar, já consigo ficar de boa. Então agora eu tô aqui na cama. Tá fim de tarde, deixa eu mostrar pra vocês. Olha que bonito, gente. Solzinho se pondo. Muito bonitinho lá fora, uma vista muito gostosa, assim. Eu amo fim de tarde, já falei pra vocês, né? Então agora eu vou ficar aqui de boa. Eu tenho que fazer alguns posts, tenho que fazer cronograma de vídeo, mas não sei se vou fazer hoje. Se minha cabeça colaborar, eu faço, se não, eu faço amanhã. E aí eu vou ficar um pouco aqui repousando, porque quando me dá essas crises, é muito, muito difícil, assim, de eu fazer qualquer coisa, porque tudo depende da cabeça, né? Até pra assistir alguma coisa, não sei se eu vou conseguir, porque tem que ficar, assim, vidrada, né? Olhando pra TV, então não sei se vai ser bom. Mas sei que vou comer laranja, porque laranja vai ser bom sim. Tá bom, gente? Vou contando aí pra vocês os próximos episódios dessa novela da enxaqueca. Gente, deixa eu contar pra vocês o rolê do ódio. Tem um restaurante aqui em Vila Velha que a gente ama, adora, que é o Alcides. E hoje eles publicaram no Instagram que eles iam vender empanadas. É um restaurante argentino. E eles iam vender empanadas, aquelas empanadas argentinas, por 99 centavos. Falei, gente do céu, comprar 200 mil, né? A gente ia comprar, tipo assim, umas 20 empadas pra comer hoje e amanhã, porque eu e o Bruno amamos. Aí, a promoção só era válida a partir das 9 da noite. Eu tava com fome desde as 6 e fiquei, não, vai ter empada, vai ter empada, empada não, empanada.
Vai ter empanada, vai ter empanada, vai ter empanada. Esperei com a minha fome, com o estômago lá nas costas. Quando abre a promoção do iFood, do restaurante, você pode pedir uma empada por 99 centavos. As outras custavam, acho que era 10? As outras eram valor original, 10,90. O ódio de eu estar morrendo de fome e não poder nem pegar duas, uma pra mim e uma pro Bruno. Aí o que, assim, sendo publicitária, a sacada deles é, já tô no site, tô morrendo de fome, vou pegar um lanche maior, vou pegar um lanche que tá pronto. Ou vou pegar mais empadas pelo preço original. Que eu fiz? Eu peguei uma empada, só. Paguei 99 centavos e fiz os caras trazer na minha casa. Porque se me sentir enganada, abre aí, amor, vamos ver se tá bonita. Pega, segura o saquinho, por favor. Ai, segura aqui. Vamos ver aqui se a empanada tá do jeito, ó. Uma empanada. Mas tá bom, por 99 centavos, podia ser 20? Podia. Eu ia pagar 20 reais, feliz da vida. Ó, empanada, pra quem não sabe, é isso aqui, ó. Meio de bom. E aí é o quê? Metade pra mim, metade pro Bruno. Aí o que a gente fez? Sanduíche, né? Pra comer, porque era o que tinha em casa. Mas sabe aquela coisa assim frustrante que você tava salivando 200 empanadas pra uma noite? Pô, o Cids vacilou, nem pra escrever na legenda que era uma unidade por pedido. Puxa vida. Vocês estavam tão alto no meu conceito. Gente, esse é o tipo de adulta que eu quero ser, ó. Quando tá com vontade de doce, faz o quê? Come banana amassada com um pouquinho de leite em pó e granola. Vamos ver se vai resolver o problema, né, gente? Tô salivando algo doce, um chocolate, alguma coisa, mas... Amor. Não, ó lá, foi buscar um chocolate, certeza. Enquanto você come... Ó lá, ó. Chegou a embaçar. Tchau, viu, querida? Viu? Então, continuemos na banana.